Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre, Eduardo, Johnny. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai estar explorando essa casinha aqui, ó. Muito top, né? Aqui já faz parte de Teresópolis. Pessoal, a gente tá andando longe, hein, para trazer conteúdo para vocês. E chovendo, hein? Chovendo, é isso aí. Então, pessoal, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Vou deixar o canal do Eduardo na descrição, do Mano Johnny, do Ita, tá tudo aqui abaixo na descrição, da minha esposa também, tá, gente? E, de novo, venho pedir ajuda para o Eduardo para chegar nos 1000 inscritos, tá? E pro Mano Johnny também, claro, né? Mas a força-tarefa para ajudar ele a chegar nos 1000. Então, pessoal, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Bom, pessoal, há um tempo atrás você fez, né, Johnny, um vídeo aqui, né? Fiz um videozinho. Tem que falar bem alto. Fiz um videozinho pequenininho, né? Aham. Mas eu acredito que vai ser bom também, né, você fazer também esse vídeo no seu canal também. Ah, isso aí. Eu tô rindo que você deu uma bugadazinha, mas papá. É, galera, deu aquela travadazinha, aham. Eu vou dar uma mostrada, pessoal, antes aqui. Apaga isso aí, corta, corta, irmão. Corta. Pessoal, lembrando que Mano Ita não pôde vir hoje, tá? Mas em breve ele vai estar aí de novo. Deixa eu só fazer um giro aqui pra mostrar pra vocês. Que lugar bacana, gente. Muito bonito. Aqui é Vieira que você falou? Isso. Olha só. A gente vai estar descendo agora ali, depois, né, que acabar de fazer a exploração aqui. Aqui tem uma pracinha, ó. E olha... É, a vista. Pessoal, aqui embaixo tem um lagão, olha só que maneiro. Uma plantação parece de... não sei se é repolho, mas olha aqui. Visual, tudo lavoura lá embaixo. Tá chovendo bastante, mas olha que lugar bonito, gente. Olha só. A gente veio lá de baixo? Ah, tá. Vamos passar lá, né? Então, vai indo na frente. Bisco, aí você vai tapando a placa do carro por aqui. Agora já foi. Deixa eu virar pra cá, pessoal.
pra não pegar a placa do carro dele ali. Porque hoje em dia, ele falou que tem gente que clona. Ah, não foi que você falou? Mano Dudu! Ihá, fala aqui a nós! Vão se molhar hoje de novo? De novo! Ai, meu Deus do céu! Nós não temos medo da chuva, né? É, rapaz, meu pé tá doendo até hoje. Tá? Uhum, um pouquinho, mas tá. Johnny se escapou. Ele se safou dessa caminhada. Aham. Uhum. Bom, pessoal, essa aqui é uma construção, parece que não foi inacabada. Dá licença. Eu acho que ia ser um restaurante, alguma coisa assim. Restaurante? Eu acho, não sei. Não vingou, entendeu? Aham. Uhum. Aqui tem uma telha escapou ali, ó. E parece que não é uma construção tão velha, né, Eduardo? Não, não. Assim, se for analisar pelo madeirado do telhado, as telhas... Então, tudo bem novo. Né? Imagina o preço. Bota aqui, espetacular. Né? Fazendo um lanchinho? Aí, peguei, pessoal. Aí, galera. Comendo um biscoitinho. Esconder, mas não deu. Ah, eu mostro tudo. Só não mostro que se pediu pra não mostrar. Aqui um quartinho. Bom, como aqui é pequeno, vamos fazer a vista da janela, pessoal. Muito bacana, né? Agora eu vou fazer a vista da janela mais demorado. Né, dona Alícia? Muito bonito o local. Vamos ver pra cá. Mostrar tudo, né? Aqui mais um quartinho. Rapaz, aqui é alto, hein? Olha só, pessoal. Lá embaixo tem mais um lago. Olha só. Cara, olha que passarinho lindo ali embaixo. Olha ali. Essa eu vou ter que mostrar no pessoal. Vermelhinho. Na câmera aqui tá com a de abóbora. Nossa, coisa linda, hein? Né? Nunca vi. Muito lindo. Ah, voou. Agora tá ali, cadê? Lindo mesmo. Olha só, pessoal. É, não dá pra ver direito, mas muito bonito. Eu nem nunca tinha visto. A cor viva é forte. Uhum. Nunca vi, como é que você falar? Nunca nem vi. É isso aí. Cara, a vista aqui é muito linda. Aquele asfalto ali é onde, então? É sentido a Teresópolis. A gente vai passar lá? Vamos. Ah, tá. Rodar ali. Ele falou ali que não deu pra pegar você falando e dar a volta pra lá. Isso. Ah, tá. O lugar é muito bonito, tá? Muito bonito, sim. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar aquela outra parte ali. Que parece que estão fazendo uma quebrada aqui, estranho, né? É, deve ser. Caçando tesouro. Cadê? Aí, tá vendo? Eu nem tinha visto. Aí, pessoal. Alguém acendeu uma velinha pra alguma entidade, pra algum santo, né? Aqui seria um balcão, né? Rapaz, que cheiro forte. Né? O pessoal tá usando isso aqui como banheiro. Ah, tem uma partezinha aqui de baixo. Tem alguém aí? Cuidado onde pisa, hein? Tá minando. Ele tá cheio de mina terrestre. Presta uma lanterninha um pouquinho. Olha só, pessoal.
Aqui seria um banheiro, não vou entrar que tá muito sujo. Agora eu vou lá na laje mostrar pra vocês. Eu já usei, obrigado. Então vamos lá. É. Não tô querendo presente, não. Pessoal, hoje eu tô muito feliz. Vou até dividir com vocês. Ganhei um presentaço do meu amigo Dudu. Que, ó, mano, bate aí. Tamo junto. Rapaz. Gente, pensa naquele presente que você tanto queria, mas não falou e não contou pra ninguém, e de repente você ganha ele. Eu tava ontem conversando com a minha esposa, né? Andréia, do canal Andréia e Seu Dia a Dia, sobre o microfone. Hoje o Eduardo chega e me dá um microfone. Muito obrigado, meu amigo. Coincidência, né, cara? Coincidência demais, ó. Muito obrigado, Deus te abençoe, tá, meu amigo? É que Deus te dê em dobro. Obrigado, é sempre um prazer estar podendo ajudar de alguma forma, né? Retribuir tudo isso que você faz pela gente aí. Não, mas isso não tem nada a ver, não. É muito, o que eu faço é de coração mesmo. Mas muito obrigado, que eu fiquei até... É tipo assim, na hora que eu vi, eu falei, não, será que ele lemente? Rapaz, que foi muita coincidência mesmo, hein? Verdade. Foi justamente o que eu queria. Pessoal, agora eu vou filmar aqui em cima da laje. Rapaz, aqui a visão ficou mais bonita ainda. Olha só que vista. A vista da laje. Bonito, né? Né, cara? Fazer um 360 aqui. Ele se abaixou, pessoal. Só comigo não adianta, não. Olha só. Top demais. Né? Muito lindo, né? Vou descer aqui. Opa. É alto. Olha só, pessoal. Quem tem labirintite agora, labirintite, deu uma tonteira, né? Gente, aqui eu gostei tanto da vista. É a primeira vez que eu venho aqui. Por isso que eu tô admirando assim e mostrando pra vocês. Bom, pessoal, eu acho que já mostrei tudo. Vou estar virando a câmera aqui pra me despedir de vocês. Acho que já foi tudo, né? Já, foi. Foi ou não? Foi. Então tá bom, pessoal. Linda aí, né? Deixa eu subir aqui. Eu vou virar a câmera aqui pra falar com vocês. É isso aí. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like. Se inscreva no canal. Se puder, compartilhar no grupo da família, no Facebook, Instagram. Vou ficar muito agradecido. No Twitch. Isso também. Agora vou deixar a rapaziada falar um pouquinho, que eu já falei demais. Pode falar, boa tarde. Galerinha, eu só tenho a agradecer todo esse carinho e atenção que vocês têm aí com o nosso amigo Alexandre, para todos vocês também que migraram lá pro meu canal, pro canal do Johnny, pro canal do Ita, esse povo maravilhoso, carinhoso. Eu só tenho a agradecer tudo isso que vocês, esse carinho imenso e paixão que vocês têm pela gente, e a gente também tem uma paixão imensa por vocês, porque sem vocês nós não somos nada no YouTube. Falou pouco, mas falou bonito, hein? É isso aí. Eu falo que eu amo meus inscritos. Johnny,
Galera, pode tirar a máscara se quiser. Galera, eu nem sei o que falar, porque é muito gratificante também, né? É, eu acho que o Eduardo acho que falou tudo, né? Porque não tem muita coisa que eu falar, só tenho a agradecer, né, imensamente o nosso amigo Alexandre, com certeza. Tamo junto. O cara aqui é 10. Mano Ita, mano Eduardo, eu acho que a galera toda tem o que, assim, não dizer. Isso aí. A galera é 10. Vocês também dando aquela força, se inscrevendo, motivando, né, a gente a cada vez mais a não desistir, né? E só tenho a agradecer também, galera. Eu fico até sem jeito de falar, porque a gente não tá muito acostumado em falar assim ao público, né? Uhum. Que não é um, dois, três pessoas, né? São 1000 pessoas, até milhões, né? Algum dia chegar, né? Se Deus quiser. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo de coração. Então é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus e até a próxima exploração.